Larissa Zuin já está aqui com a gente, já vou passar direto para ela para aproveitar bastante esse tempo. Larissa, está contigo então, destaques também sobre o Mercúrio, né? Isso, Cássia. Boa noite para você, para quem nos assiste. Nós estamos acompanhando várias causas ambientais aqui no Segunda Edição e o Thiago Bastin foi conversar com pesquisadores com um estudo inédito que foi lançado ontem e a gente vai ver o que ele traz para a gente. A corrida é pelo ouro, formado no alto da Cordilheira dos Andes e que desce pelos rios da região amazônica. Os pequenos fragmentos do material tão precioso se espalham pelo leito dos rios. E é esse ouro que atrai garimpeiros para a região pelo menos desde a década de 1980. No garimpo, todo o material é sugado do fundo dos rios por balsas de todos os tipos e tamanhos. E é para separar o ouro da terra e das pedras que entra nesse processo um elemento químico perigoso, o mercúrio. Pesquisadores do Laboratório de Biogeoquímica da Universidade Federal de Rondônia encontraram mercúrio em amostras de água, plantas e peixes retirados de vários pontos do rio Madeira. É que parte do mercúrio usado na separação do ouro acaba no fundo dos rios e contamina todo o ecossistema. Primeiro os plânctons, que habitam o leito dos rios. Depois, os pequenos peixes, que se alimentam dos plânctons. Em seguida, os peixes maiores, que se alimentam dos peixes menores. E, por fim, as pessoas, que se alimentam do peixe contaminado. As maiores prejudicadas são as comunidades indígenas e ribeirinhas que dependem do alimento que vem do rio. Então, quanto mais isolada for a população ribeirinha, né, maiores são os níveis de mercúrio, né? Nós temos estudado uma comunidade aqui do Baixo Madeira há mais ou menos 20, 23 anos, né, e a gente vem acompanhando eles. O professor Vanderlei é coautor de um artigo científico publicado essa semana sobre a contaminação do mercúrio na Amazônia. De acordo com pesquisadores, entre 150 e 195 toneladas de mercúrio foram despejadas na Amazônia nos últimos 2 anos. A dieta rica em peixe faz com que os povos amazônicos estejam entre as populações mais expostas ao mercúrio no mundo. O efeito é clássico, é neurotóxico, é um efeito sobre o sistema nervoso central. Então, classicamente, é comprometimento motor, tem sintomas iniciais, são dores de cabeça, né, confusão mental, né, e também algumas dormências nas extremidades, né, e o mais crítico dele é a má formação que pode acontecer no caso de uma criança, né, no período de gestação, né, os seus pais, né, especialmente a sua mãe, no consumo elevado de peixe contaminado, ela pode trazer uma consequência neurológica para essa criança. Então, o que precisa hoje, urgentemente, é que esses estudos cheguem até as comunidades, que orientem as comunidades sobre os prejuízos à saúde. A Ivaneide preside a Associação Canindé, que defende os interesses dos povos tradicionais aqui em Rondônia. Ela diz que o avanço do garimpo ilegal em terras indígenas traz problemas que vão além do mercúrio. O aumento do garimpo nas terras indígenas é visível, sabe? E aí tu tem um prejuízo não só à saúde por conta do mercúrio, mas também um prejuízo à saúde dos indígenas por conta da entrada de todo tipo de espécie de ilegalidade na terra indígena. O professor lembra que além do mercúrio do garimpo, o desmatamento também aumenta os níveis da substância nos rios. O solo da Amazônia é um solo que tem níveis de mercúrio um pouco elevado, não é? Não são valores muito altos, mas são significativos do ponto de vista quando nós desmatamos e desprotegemos retiramos a vegetação de alguma forma, seja por desmatamento, queimada e etc., a gente reemite esse mercúrio que está dormindo, né, vamos dizer assim, dentro das florestas, e a gente relança ele dentro dos ecossistemas aquáticos. Então não é o vilão unicamente o garimpeiro, o desmatamento também promove a entrada de mercúrio nos ecossistemas aquáticos. Isso não é uma coisa que só vai atingir aos indígenas e aos ribeirinhos, né? A população de Porto Velho come muito peixe. Então a população de Porto Velho e também de outras cidades que compram o peixe, elas vão ser atingidas. Elas são atingidas pelo uso do mercúrio no madeira. E isso precisa de políticas públicas muito claras para proteger a saúde da população.
Bom, então, com todos esses índices que nós temos mostrado aqui na segunda edição de problemas ambientais no nosso estado, a gente reforça a importância de encontros como o que aconteceram, que aconteceu hoje, que o Jefferson trouxe para nós, que coloca aí em pauta uma zona de desenvolvimento sustentável aqui para a Amazônia Legal. E também falando de uma questão que o próprio professor citou para nós, que são as queimadas, durante todo esse período de verão amazônico, a gente vai ressaltar várias vezes aqui os cuidados necessários para evitar tanto as queimadas florestais quanto as urbanas. E hoje, durante a tarde, bem próximo ao horário do jornal, o nosso cinegrafista flagrou ali perto do Morar Melhor um incêndio na zona urbana de Porto Velho. Então a gente pede para as pessoas tomarem cuidado durante esse período, que a gente sabe que o fogo se espalha muito mais rapidamente agora, já que nós estamos com a umidade relativa do ar bem abaixo do recomendado pela Organização Mundial da Saúde e também aquilo que é para nós confortável, de forma saudável aqui para nós. E já que estamos falando de verão amazônico, também falamos de calor, porque durante a quarta-feira será um dia bem quente, como tem sido desde o final de semana. Nós já mostramos aqui as altas temperaturas registradas em todo o estado e vai continuar acontecendo durante a quarta, porque uma massa de ar seco e quente está prevalecendo sobre o sul da Amazônia e também nos afeta aqui em Rondônia. Então, durante toda a quarta-feira, nós teremos aí todas as regiões sem previsão de chuva e também com muito sol. As temperaturas são bem elevadas, todas acima dos 30 graus em todo o estado e em várias cidades aqui de Rondônia. Não temos aí registro de nenhuma abaixo dos 29 que fica lá para Colorado do Oeste. Então, Cássia, amanhã a gente volta para falar mais de previsão do tempo. De previsão do tempo, de economia, de saúde, todos os assuntos que impactam a minha e a sua vida também.